Olá, bem-vindo a mais uma edição de Cabo Verde Magazine, com informação na língua cabo-verdiana. Tudo bem, conferir, assim, resumo de que é essa notícia que se marca a atualidade. Na final de debate sobre o estado de nação, quarta-feira, no Parlamento, a oposição reitera-se solidariedade para o profissional de saúde, professores e outros classes profissional descontente com a situação laboral. De bancada que está suporta o governo, sublinha o compromisso do executivo para com o país e com os cabo-verdianos, principalmente, que é mais vulnerável. Primeiro-ministro reitera compromisso de governo na trabalha para garantir bem-estar social de tudo cabo-verdianos em relação à reivindicação laboral e franquia executiva que se caem na manifestação ou críticas de oposição e ele sublinha a continuidade de negociação e boa vontade de governo na resolver tudo pendências dentro de limitação de país. Técnicos nacional com responsabilidade a nível de biodiversidade se reuniram durante 12 dias na cidade de Praia para a socialização de novo quadro global de biodiversidade para junto analisar e formatar propostas para alinhamento de estratégia nacional e adequar-se a 23 metas global. Cabo Verde também apresenta alinhamento de estratégias nacional a quadro global de biodiversidade até meados de outubro. Desde ontem que profissionais de saúde de país estão na greve e na fogo, e a greve de 13 dias teve adesão de profissionais em causa da sua reivindicação que caça ser atendido pelo governo, maior de caso de redução de cargo horário, mas em melhor salário, contratos precários, falta de profissionais, entre outros. Profissionais de saúde estava tudo na porta do Hospital Regional São Francisco de Assis da São Filipe Fogo com cartazes e palavras de ordem. Escreve melhor salário, redução de carga horária, contratação de mais profissionais, melhores condições de trabalho, entre outras exigências que o governo que conseguia atender até agora. Luís Sanches, porta-voz do grupo, estava contente com a adesão de profissionais, apesar, segundo a Tafla, de ter havido intimidação e tentativa de divisão de grupo. Exemplos práticos. Não tem profissional, tem cozinheiros ali, 68 anos, está trabalhando e não acaba a reforma. Ou seja, que tem nenhum acompanhamento, que tem nenhuma informação, que tem ideia, amor, para onde é que é saber, certo? Tem médico, só trabalha 24 horas durante cada 3 dias, sem direito a descanso. Tem diversos profissionais de saúde que estão de férias para morrer, que tem pessoal para substituí-lo. Depois é que um curso aqui no da forma acontece de 2, 3 meses, coisas que tem 2, 3 anos de acontecer. Ou seja, que o governo teve todo esse tempo para se preparar condições para poder promover no melhor condições de trabalho. Tem médicos que investem se recursos, sacrificam sua família, dá curso para si conta própria, também ainda passa 3, 4 anos de trabalho como cirurgião, como ginecobstetra, está pagado como clínico geral. Ou seja, aquilo é muito injusto. E se não faz um paralelismo, que tem nenhum deputado que está a sair de ser profissão como professor ou um sociólogo, está no parlamento, passa 3 anos no parlamento que está a ganhar como deputado. Nós, no Taleba, nosso código deontológico, apeto, bioética, apeto, que teu colega está cá, te prefere sobrecarga, pensando nesta salva-vida, que te pensa, mas naquele tentar no salva-vida, exagerando na sua capacidade, aumentando seu limite, me pode dar erro e pode promover também uma complicação ou até morte de um paciente. Além disso, tem parte de que os profissionais que estão numa situação precária, com contratos de prestação de serviço, ano te entra, ano te sai. E enfermeiros e serventes que tá fica numa situação de vulnerabilidade e de insegurança social e laboral também. Para morrer, está contratado 2, 3 meses, 6 meses, está mandado para casa, depois torna contrato 2, 3 meses. Ou seja, está acontecendo com o médico e não tem falta de médicos. Nunca pode criar aquele clima de insegurança com médicos, com enfermeiros, com serventes, que está fazendo um trabalho nobre para a terra. E um exemplo claro, se não lembra, Covid. Covid, que é uma doença que na altura ninguém que conhece o impacto, até ainda que conhece o impacto que está tendo na ser humano. Mas, quanto é bem, hoje é tudo profissional de saúde, na linha de frente, te luta, te corre risco sua cabeça, te põe em risco sua família, te põe em risco seus amigos, mas nenhum que recua. Tudo fica na linha de frente. Então, o governo deve sensibilizar para aquela, para todo o sacrifício que não tem sarro, está fazendo para esse país e está reconhecendo
reconhecido a nível internacionalmente, também para dignificar melhor para todo o profissional de saúde. Além de problemas que é comuns, tem situações que a região sanitária está passando para ele, que é falta de recursos humanos, e se até funciona numa situação de grande estrangulamento. É por isso que nós até luta, por isso que nós até manifesta, para morrer essa numa situação que já está sustentável, só nem insustentabilidade, ou seja, pessoas está perdendo recursos humanos, só por hoje, nesse momento, não está sem nutricionista há meses. Dar a transferência de psicólogo para a pessoa sente que é bom, pessoas podem ter direito à mobilidade, mas tem que garantir o seu substituto, que tem psicólogo. Ou seja, que em vez de um que não tinha, em vez de não passa para dois, já não está passa para zero. Sem conta que não passa anos sem psiquiatra, não tem só um cirurgião nesse momento, nunca tem médico anestesista nesse momento. Ou seja, que a região, em vez de dar passos firme, consolida e vá para frente e melhora, só está piora. Então, que ela tem reflexo na nossa, no desempenho, como profissional de saúde, mas tem desempenho, tem impacto na população. A população também deve junta no estudo, nós luta, pois entende, mas nossa luta para não pôr e prestar melhor serviço para esse, pois tem melhores condições a hora que chega no serviço de saúde, para dar melhor atenção e pois tem melhor solução para esse problema. Aquele PSFR que o governo aprova e, aliás, que o governo apresenta, que foi socializado com o profissional de saúde. Primeiro, socializa, apresenta, ouve nossa opinião, em primeiro lugar. Segundo, resolve pendência. Pendência, que é contrata profissionais de saúde, contrata mais médicos, contrata mais enfermeiros, contrata mais pessoal e apoio operacional, contrata mais apoio técnicos de laboratório, entre outros. Terceiro, melhora salário. Para melhorar salário, como? Enquadra médicos, enfermeiros, pessoal de apoio operacional, técnicos de laboratório, entre outros, na sexta categoria, de acordo a tempo que estende o serviço, de acordo à complexidade e a sua formação de especialista ou não. Por isso, profissionais de saúde querem dialogar com o governo, junto com o seu sindicato, para resolver as pendências. Enquanto se decorre greve, serviços mínimos na banca de urgência se ser assegurado para um médico e um enfermeiro, e consultas externas se tudo suspenso. E hoje, na cidade de São Filipe, dia fica marcado para um passeata com cartazes e palavra de ordem no Hospital Regional e na Delegacia de Saúde. Utentes queixa de demora no atendimento, mas a maioria protesta compreender motivos de greve. Não crê nos direitos, não crê mais respeito. Queria alguns de que as palavras de ordem que não ouvi durante um passeata de profissionais de saúde que está de greve desde ontem. Eles andam para que as principais ruas de cidade de São Filipe na Fogo, com seus cartazes na mão e baixo de um sol quente. Entretanto, nossa reportagem quis saber modo que está a decorrer atendimento tanto no Hospital Regional de São Francisco de Assis e na Delegacia de Saúde. A maioria de que as utentes que quis gravar a entrevista, mas o ambiente era calmo e sem grande movimento. Que as que conversa com a RTC, Flames senti impactos no atendimento. Bem, fazer um curativo na DR, de um corte que fazer. Em três dias, mas quando chega as pessoas à espera, depois de espera, a enfermeira tem para a mão hoje escapou. Mas você escapou e para a mão tem que fazer lavagem de coisa de decorativo, não sei lá, foi, mas para mim ler depois, ler dia de traponto. Se é dia de traponto, ele 10 dias, a gente tem que esperar. Mas é que afranhou para a mão que hoje escapou? Não, é que afranhar, é só me escapou e para a mão de coisa decorativo, tem que ser lavado, coisa assim, não sei lá. É... Mas não está desconfiando para a mão de gente em parte ser em greve? E aquela não sabe, mas está, aquela está em greve. Bom, se quer em greve, já consegue ver logo. Ainda um plural, um frale, pelo menos não está bem só hoje, depois não está bem, mas para não, me escapou, com um monte de desculpa, mas deve ser para a mão aquela greve. Que é... Tem desconforto, sim. Tem desconforto, sim, para onde ele tem... Tarde será há muito tempo, dependendo de cedo, talvez estou te falando espera, talvez aquele que te irrita o paciente. Canto bem, porque alguém está ali, espera a vez, já consulta, já saiu assim. Então nenhum atraso, nenhum constrangimento? Não, para ali não. Só sendo naquele outro hospital, linda. Quanto a motivos ou a direito à greve de profissionais de saúde, opiniões é diferente. Uns estão entendendo, mas deve luta para seus direitos, outros estão entendendo uma luta que deve incluir greve. A minha ponta já me quer fazer greve. Imagina agora se acontecer um curso urgente, mal que não estou a fazer.
Se vem para greve, arco chega ao hospital que tem um doutor que tem na área, morre. E já é o problema para nós. Já aquela greve que pode ser. E então, médicos, como é que se reivindica seus direitos? Yeah, se é direito, não sei como é que se reivindica, mas pronto, se é direito, tem que ver de outra forma. Uma hora que para morrer, se é direito, que sempre prejudica com nós, com o que tem nada a ver com o que é isso. Chega. Sim, bem, se é que se pagar esse dinheiro, tem que ser greve. Esse também se é dinheiro. Uhum. O governo tem que espiar também. Minha mãe consulta, não teria dinheiro, não tinha aqui, fazer a turma, nem era para uma consulta na clínica, para nunca poder dar sem consulta. Uhum. Então, cria em algum constrangimento? Sim, e aquele, e para morrer, esse tem que joer para nós também. Minha tia chama médicos de B fazer greve, minha tia compreender motivos para morrer que é bar de greve? E que essa zona de UBCS. Se é direito. E que ela compreende que ela? É, anda a compreender isso. Mas ao mesmo tempo ele causa constrangimento? Sim, e que ela? Certo, é DBDB, se é direito também, para morrer. É tudo trabalhador também? É trabalhador, é verdade, sim. Uhum. Para na América também está a fazer greve só. Uhum. E está a compreender as decisões? Ainda compreender, sim. Se trabalhadores que se sentem confortados, já têm que ouvir seus direitos. Uhum. Se precisa de mais funcionários, ele já está a ter que ser para isso. É óbvio. Greve de profissionais de saúde começa ontem e termina amanhã na final de dia e, ao que parece, ele que tive grande impacto no funcionamento de estruturas de saúde na Fogo. E médicos e enfermeiros na região sanitária Santiago Norte aderiram em massa ao primeiro dia de greve. Porta-voz Dália Monteiro afirma que nem serviços mínimos que se ser garantido. Uma vez que a direção obriga profissionais que saem de plantão noturno a trabalhar durante o dia de hoje. Utentes queixam de má qualidade de serviço e esta pedir reposição urgente de equipas na banca de urgência. Profissionais de saúde do interior de Santiago continuam na greve e, nesse manhã, eles aproveitam para realizar um marcha à frente do Hospital Regional Santa Rita Vieira. Ali se ensina no estação uma amostra de nossa região sanitária, a modo que os outros foi requisitado, então se na serviço para dar aquele serviço mínimo para utentes, que na verdade nem que sabem distribuído para modo houve algumas lacunas, por exemplo, no hospital regional, em que teve quem que sair de turno que foi requisitado para continuar. Então teve no serviço de banco de urgência em que foi requisitado só um enfermeiro. Então não estou hoje mas serviços pode ficar com alguma dificuldade para a prestação de cuidados a doentes internados. O geral é nosso turno se até reivindica para a mesma coisa, para melhores condições de trabalho, melhores condições também para o utente e principalmente no que concerne a mais e pessoas, a mais pessoal, seja de enfermagem, seja médico ou clínico ou especialista, ou seja, de apoio operacional, para modo de nos turnos também ser mais descanso semanal, para não poder ter melhores condições de saúde também. Nós ali no nosso segundo dia de greve de profissionais de saúde, nós ali reivindica pendências que existem dentro de classe profissional de saúde, também nós ali para não falar profissional de saúde, ele é um todo, ele é que é separado, para chamar denomina de classes de profissionais de saúde. Também no Salita Flama, a classe de enfermagem é autônomo, não quer mais respeito, não quer mais dignidade, não só para profissionais de saúde, também condições de trabalho para profissionais de saúde, não quer condições para melhoria de atendimento de nossos utentes, melhoria na tudo questões que abrange saúde. Não quer respeito, não quer para não ser considerado profissional dita que da salva vida, mas não de forma isolada, para o profissional de saúde, ele é uma cadeia. É juntar que não está salva vida, nunca está salva vida individual. Na Hospital Regional Santa Rita Vieira, não encontra mais que, por exemplo, Bem de Tarrafal, na procura de cuidados médicos. O pessoal está Bem de Tarrafal para ali, mas que está a ser atendido ali? Para mais entende que serviço mínimo que está a ser feito em nenhum lugar, mas você pensa que o hospital terá serviço mínimo. É só o hospital terá serviço mínimo, mas que está atende o que é não urgente. Então, essa bem, infelizmente, sem que paga seus caros, a pessoa não volta para casa. É triste, para morrer sem atendimento e ainda com custo acrescentado. Então, o Ministério da Saúde tem que ouvir para a população. Uma situação também que Ismael Furtado te lamenta. Ontem, quarta-feira, no bem para bem curar minha mãe. Depois, quando não chega no hospital, claro, saio de greve, minha mãe consegue curar, pois minha mãe opera. Aquela coisa que fica, sabe, então para pai táxi, não vai a casa. Minha mãe, lá acaba a carreira, lá são. Depois, minha mãe
batra aquele e remédio e coisa. E aquele coisa com o Simão. Sim, entra com o Simão para estar com o sábado ele. E foi matar com o Cetra, com o Simão. Depois, eu falei, não, mamãe, aquilo que eu fazia, deixa não estar com o relógio do Centro de Saúde Somária. Ele falou, não, mesmo assim, só a mesma coisa. Sim, depois, eu falei, bom, não vai inventar nos remédios de terra, terra, que está falando, não? Depois fica assim. Bem, junto com muitos doentes, também está chorando, dor na barriga, outra na coisa. Canto bem, estou na pôr no caminho, não vai à praia. Praia nunca sabe, igual, mas Somara não, Santiago Norte também não. Eu hoje é jornal ontem é quarta-feira, hoje é ministro de saúde, está falando de aumento de salário de funcionários. Mas no parlamento está falando, agora fica, cumpre. E questão sobre saúde mental e, por outro lado, uma auto-preocupação de profissionais que trabalham no setor de saúde. Nunca se ali só te reivindica questão salarial, mas também se te reivindica saúde mental dos profissionais de saúde. Que está com saúde mental é que te consiga dar resposta ao seu trabalho. Saúde mental e profissional de saúde está esgotado. Trabalho 12 horas, vela, folga. Tem médico que só faz 24 horas. Um psicólogo na Delegacia de Saúde de Santa Catarina. Um psicólogo no Hospital Regional. Para atender toda a região. Onde está a saúde mental? Então, não crepa foca na saúde mental de profissionais de saúde para pôr de job. Desde a pandemia que não sabemos com que é a questão de saúde mental, não crepa job. Greve de profissionais de saúde com adesão expressiva na Santiago Norte. Ainda o utente se enfrenta a um conjunto de constrangimentos nas estruturas de saúde de aquela região. Ontem, quarta-feira, no bem para bem cura minha mãe. Depois, quando não chega no hospital, claro, saio de greve, minha mãe consigo rar, pô, minha mãe opera. Aquela coisa que fica, sabe, então vai para táxi, não vai a casa. Onde? Minha mãe, lá acaba a carreira, lá são. Depois minha mãe bate aquele remédio e coisa. E aquele coisa com o Simão. Sim, entra com o Simão para estar com o sábado ele. E foi matar com o Cetra, com o Simão. Depois, eu falei, não, mamãe, aquilo que eu fazia, deixa não estar com o relógio do Centro de Saúde Somária. Ele falou, não, mesmo assim, só a mesma coisa. Sim, depois, eu falei, bom, não vai inventar nos remédios de terra, terra, que está falando, não? Depois fica assim. Bem, junto com muitos doentes, também está chorando, dor na barriga, outra na coisa. Canto bem, estou na pôr no caminho, não há praia. Praia nunca sabe, igual, mas... Juta por fim naquela peça, né? Já que houve um erro e uma repetição. E juta para a peça seguinte, galinha de mato, mas com cheiro na fogo para galinha de Guiné, ou Galinha Bravo, que ontem eu tinha anunciado, lhe tem estado também essa cultivos de regadio na zona de Luzia Nunes, na sul de São Filipe, uma situação que se causa prejuízo na produção e se deixa agricultores desesperados, esta pedir para arranjar uma solução imediata. Na agricultura de regadios de agricultores de zona de rame inglês que está ficando na Luzia Nunes, na interior sul do município de São Filipe, é fácil notar estragos de cheiro para galinha mato, mas com cheiro na fogo para galinha de Guiné. Um ave que está parecendo inofensivo, mas que se está três grupos de agricultores sossego e sono todo dia. Esse tipo de galinha tem estado a danificar tomate, batata doce e outros tipos de plantação que está cultivada aqui a se expõe cada dia, uma situação que se está deixando desesperado. Mas se tem juriar, eu tenho que tocar lá, para amanhã para não, muita esteja de para amanhã para não, está vendo nem a hora para comer que está, para comer. Eu posso sentar de para amanhã para não. Tomate, pimentão, abóbora, essa fura, lumbe, tudo coisa. Só prejuízo, está bem 5, 6 quilos de tomate por dia, se quem tem tomate, com pimentão, está baseado de limária, nem para vender, se é minha reza que está, uma galinha, acaba com ele. Ele está com uma fregada, ele está de terra. Como tem que estar levando, está vendo 40, 50, um órgão está próprio, 50, está vendo de riba, 50, está vendo de fralha, assim, não tem maneira, está já. Nós é 20 órgãos, mas não tem maneira, está já aquela galinha aí. Pelo menos caçar nós é um tempo, é que começa a caçar tudo, mas pelo menos partes. Galinha com o cachorro que fica a jurar alguém ali. Cachorro está matando a cabra para ser banda, galinha está matando a cabra com alguém ali também. É de capa cachorro, mas capa cachorro é boca. Sim, é de capa cachorro, mas boca é capa cachorro. Então, um monte de cachorro, um monte naquela cuteia, Lula. Mica, tem um dia que galinha que comem nesse cabo ali.
minjan taje, një marit të taje, e autor nga vez të gjamel, ma e këtë taje. Për më eskët e unë, si të bëjë 7, 8, 10, a vez 20, 50 galinja të në të rendë. Onë të antë me lë ribele, dëndu ka abuna janë këtë ne unë të mati, në që mati 20 galinja rendë të ulli. Kanë të mbua le le lba, kanë të lëve në spjeka, që të mati lë të që kësë manë një gjogjel këpë kumë i disë, kënë më finë këtë fikë këtë ranë për pëga agu, për pëga një patri, të fëka ku divre, di agu, divre di një patri. Për më nësë grupo, e prage, e galinja, gjundë në nësë, nësë du së të pestimu. Se s'ka minë gjora në e skuzoli, në për e larga, në basin të në kazë, për isë që nësë e s'tenë ki gjudanu kësë galinja gjinë. Në manera o otu, për gjudanu, për du vënë se për amen, për du nësë fi gjukume, për du kume tambe. E situasën e durante janë intiro? E janë intiro, o tempo mojado, o tempo seco, e bambes. Më nësë du militru do tempo seco. Outro coisa que se te criasse constrangimento e se te prejudicasse na sua produção é praga de cafanhoto que está ali a estrada em verde e se tenhamos praticamente tudo prantinha de cobi e outros tipos de pranta. Agora já levanta mais que está. Tão de manhã que vai para outra manhã, agora nada que te parceiro. Mas este começo me paga. Ou mais de cão, mais que dois, é zetil. Pede de uma maneira que as pessoas conosco vão sinal. Mi próprio que o bom lance de sina dele cafanhoto, mas já se me gata apanhar. Se dizia, caso que senha água na ilha, mas é tolher. Ainda na zona sul, mas concretamente na forno, agricultores de António de Pinhas se passam por uma situação igual. Galinhamento é seu maior inimigo nesse momento na agricultura, ele se come o mango, o basalho na chão, e aquele que começa a picar o fé por depois também por disse. Então, portanto, ele apela que é para arranjar a solução mais fácil que poder para mostrar as que ficam com nada na horta. O governo tem que hoje para a situação que está, porque a galinha é uma das piores pragas atualmente. Porque desde que começaria de sequeiro, ele está estraga na cimenteira, na produção de bangolão, mínimo está estragado, no regadio, ele está começando a repolho, pimento, tomate, e mango, e balancia, e mandioca, e batata doce, de que as piores pragas atualmente que estão na Cabo Verde. E tanto no sequeiro, tanto no regadio, é um prejuízo enorme para agricultores. Michele ainda está calculando. Que a língua está calculada, e mais de centenas de quilos de mangue, para além daquele que essa está danifica, e aquele outro que está fica na mãe, que esta pica aqui, que está fica em condições de ir vender. E ali nem a minha língua está calculada, e prejuízo grande. E às vezes está fora para caçar, ou como adeu? O problema de que caça, que está proibido para caçar. Agora, a arma para caçar, que está no momento, está proibido. Que tem E caçadores que podem importar munições, dado a situação que está acontecendo no país, que tudo alguém já conche, e com esse problema de bocabejo, e caçadeira que está a passar licença, que está a renovar licença, que está a passar outra alguém licença. E dizer que está a criar alguém mais embaraço. Me gosta de pedir que haja que solução, porque que tem uma solução para a situação. Porque que só mim, tudo agricultores de fogo, está a passar para a situação difícil. Lá na Ginebra, é aquele mesmo, que trabalha e pode ficar a morar. Se que fica a galinha que tchau para nhanar. É de para manhã, é de meio-dia, é de tarde, é tudo a hora ele. Nós é tarde com o barco, corre, vai ser tráfico, até pupa, porque com pedra aquele, porque tem outra maneira de. Sim. Já pode pôr por ramen de cucuza, já pode pôr mata, já pode ser também outro tipo de ave, para matar. Para além de mango, também as tensões da estraga mandioca e da causa de prejuízo para agricultores, e essa é uma situação difícil para mais tipo de aves esperto e age, e essa é diferente de pragas para modas é difícil de controlar. Agricultores até de tentar alguns tipos de técnica e armadilha tradicional para capturar, mas que está surtindo efeito nenhum. Entretanto, este estado também tem essa plantação de mínio que fijou neste tempo de azégua, um pouco para dar fogo inteiro depois de queda de chuva. Para fra também, mas contacta a delegação do Ministério de Agricultura e Ambiente na fogo, para papia sobre esse assunto e as prometer reagir oportunamente. E uma das novidades do Festival de Queijo que aconteceu na fogo esse ano foi concurso de chapalate, um instrumento usado no tempo médio para proteger campos de aves suma corvo, uma prática que já desapareceu. Nós equipa bater Monte Grande para com o Manuel António da Silveira, que até hoje está praticando.
exceção de chapalete. Ele é nada mais nada menos do que um pedaço de corda feito de carapete seco. Esse instrumento era usado na tempo beijo para proteger a agricultura de alguns aves, sim, a galinha mato que é conchido no fogo como galinha guiné e corvo na tempo da zebra. Hoje, esse nome já está praticamente fora de mapa e esse instrumento praticamente já está usado mais. Mas na Monte Grande, Manuel António da Silveira chegou ainda a fazê-lo e ele está usá-lo para cuidar de sua agricultura. Num passagem para Monte Grande, explicando passo a passo como é que ele está fazendo, com quem é que ele aprende a fazer e com o que é chapalete. E chapalete, nós, para nós, é para espanta galinha, para tu usar não. Corvo também espanta, e corvo com galinha. E se sale no rodor, tem que dizer que ele é, ou esta fazer um ameaço, ou esta boa, e esta bem, mas para tu cozer com a bala. É para aquele que tu faz. Ninguém que aprendeu com minha pai. E aprendeu de mim para mim. Porque minha pai funda de fazer, mas de palato é que tu faz. E então aprendeu de mim para mim em júria de galinha. Em júria de galinha, tinha um homem que. Aquele homem tinha uma maneira de partir. Ele trazia bem dentro da beldria. Da bel na monte pior, né? E tu foi bom mano que rebenta. E então ele aqui, que infelizmente faz. Mas por mim, a primeira vez que sai muito direito. Mas na segunda vez já, ele sai direito. Ele sai direito e continua a fazer. Assim, eu estava a provar aquele carapete seco. E depois do trabalho de terra, e do trabalho de terra lá no Chomongiado, 3-4 dias, do trabalho de trás. Do trabalho de trás, do rocha, tem que ser um rachado, do que continua a fazer igual a chapala. Ele é um carapete diferente, carapato. Ele está falando de carapato, tem duas qualidades de carapate. Tem que está para Manila, que está fazendo a corda tempo médio. Eles goem para chapalate, ele é podre, ele quer dizer corda. Depois desse processo de tracarapete seco, enterra na chumba 3 ou 4 dias, torna a trapa racha para dar e mojal para poder ficar mole. Próximos passos te passa para torcer carapete no companheiro bem feitinho. E então. A gente costuma fazer assim. Eles na mão. Por exemplo, na mão, eles é um bando. Eles é um bando, a gente põe mais três, eles é mais um bando. E depois assim, mas ali é para bem morrer. Próprio onde a escola lá, e fazer assim, né? Que ela morre com corda. Mandei larga para fazer de mão, não queria fazer só nada. Isso não fazer carro. A hora que tu começa, ele te começa dergadinho. Ele te começa dergadinho para a mãe de que rabo tem fica. Tu começa dergadinho, porque está bem tão grosso. Ah, está bem tão grosso, pouco, pouco. Ali já te torna bem tão dergoso. Ah, tu começa dergadinho, não tem fica dergadinho. Ah. Ali tu começa a bater no gasto outra vez. Ora, agora que aquele parte ali já está pronto, ele está cochado no companheiro cima a corda, por fim, ele está pôr um rabo de carapete também, ele está dando um chapalete. Como essa tradição se te perde dia por dia, esse ano fazer um concurso na terceira edição de Festa de Queijo na Monte Grande, para mim já chapalete assim para a tradição que morre. Chapalete que ganhou aquele concurso go, foi feito exatamente para Manuel António da Silveira. Canta para o chapalete, chapalete, e um amigo da filha de Gina, ganha-lhe frango, começa a fazer chapalete. Chapalete que está em Panha Prêmio, editor e papai de meio, de Eldal, tudo alguém, por de pano que ele desce contra o já. O Valnau, o Valmin está a fazer, o Mamba a fazer, que ele que vai ver que põe a frente. O avanço de tecnologias e introdução de métodos mais modernos de controle de aves, chapalete vira que está usado mais.
No entanto, hoje fica só as lembranças de coisas que está fazido antigamente, onde que cada ferramenta tinha sua funcionalidade e na cada técnica tem uma história para conta. Não vai com essa lendade, mas não é com essa lendade. Vejo, estou vivendo, canta para todo cabo, cada um menino que disse ela seu cutelo. Mas agora que está dando galinha, mas a minha onda está já, vamos a minha por outra rincar, bazar no chão. A minha outra segunda nervo, mas a minha está na ponta, 4 horas não dá para dizer. 4 horas mais se rincar, merci. Eu também não aqui, tens 2 dias, pronto, aquele dia que não vem aquela festa, olha aquele dia se acaba com o dia. Ai, homem, para andar. Pastor Romano. É para andar, recebe-me, se chuva bem direito. Oh, aquele chão de fita brava, para mexer. É rincar que não te prova tudo, galinha ao mundo de um trabalho. Ali já se inventam lá, tilip, cubram-bram, mas é que eu te toque. É que eu te toque assim. José Tati fez esse recorde pessoal com 26 segundos e 66 centésimos nos Jogos Olímpicos, mesmo com essa prestação, nadador cabo-verdiano que conseguiu passar para a próxima fase. José Tati, nadador olímpico cabo-verdiano, tem apenas 16 anos e ele fica na posição 59 de que 73 atletas que participam da competição de natação 50 metros livre. José Tati Júnior chega nos Jogos Olímpicos com meta de melhorar seu tempo e foi alcançado. Ele estreia na 50 metros livre nesse para amanhã nos Jogos Olímpicos de Paris. E mesmo sendo a primeira vez que ele chega na palco maior de natação, e apesar de nervosismo, Tati nada 50 metros no tempo de 26 segundos e 66 centésimos. Marca que faz ele bater seu recorde pessoal, mas que pode ser melhorado. E o objetivo foi cumprido. Foi incrível. No princípio foi, claro, era um pouco nervoso, mas assim que já estava a chegar ao bloco, a me preparar, era só dar o meu tudo e, claro, treinei meses para isso e consegui bater o meu tempo. Consegui bater o meu tempo de. Meu melhor tempo. Claro, tentei melhorar o meu tempo, consegui. E a próxima vez vou tentar bater o recorde nacional, não é tão distante. Jogos Olímpicos sempre foi seu sonho. E de dia para noite, que esse grande nome de natação estava tendo nascelado. Tati Freire aproveita cada momento na piscina olímpica, mas também na vila. Entrar na arena foi um espetáculo, foi incrível. Depois apanhei aquela energia antes da minha prova e gostei muito de estar ao lado de vários atletas e mesmo as pessoas da arena, foi fixe. E também na vila encontro com vários atletas, também dão um pouco mais de motivação e algumas lições também. Próximo 4 anos está a ser de trabalho com olhos nos Jogos Olímpicos de Los Angeles, na América. Júnior está a pensar em medalhas. Os meus próximos 4 anos, é claro, continuar a melhorar o meu tempo. É só continuar até chegarmos à LA. E sim, e acredito que lá, já em 2028, vou ter um bom tempo para ter possibilidades de ter quase uma medalha. E vamos ver como é que vai ser os próximos 4 anos. Na final de prova, a família que viaja de Ilhas Maurícias está junto com a jovem nadadora e manifesta carinhos e fica a apoiá-lo rumo aos Jogos de Los Angeles. É um orgulho muito grande, é uma gratidão que não tem palavras, não temos palavras. Antes de mais, agradecemos a Deus por ter tornado isso uma realidade. Uma coisa é sermos convocados para sermos nadadores olímpicos. Outra coisa é realmente chegar o dia e considerarmos oficialmente um nadador olímpico. E o José, para nós, é uma alegria muito grande, algo que nós não contávamos, não esperávamos. Mas tudo, como se diz, tem no seu tempo e na sua hora. E estamos muito contentes e agradecemos a todos aqueles que têm estado a apoiar e dar a força ao José. Tanto a família e tanto
A família estará sempre por trás do José, não importa que direção ele tomar. Ele tem objetivos, acredito, mas uma responsabilidade a levar pelas costas muito mais séria. No mês de setembro, tu começa treino com olho nos Jogos Olímpicos de 2028, que te garanti é José Tati Pai. Júnior está estudando no Liceu Monte Verde, na Flórida, na América, e é seguido para grandes treinadores. E ele tem tido todo o apoio do Comitê Olímpico Cabo-Verdiano para mostrar sua evolução nos próximos Jogos Olímpicos. Na Escolinha de Verão, promovido pela Associação Espaço Jovem. Atividades é desenvolvido para mais de 50 voluntários nacional e internacional sobre orientação de Frei Silvino. E Cabo Verde está em campo, sim, Castanheiro, Nancy Moreira, que está em campo nesse momento. Qualquer informação que por aí tem? Portanto, um cheirinho só de participação de Nancy Moreira, ele que só vai ser primeiro prestação, portanto, que pode ser desenvolvido mais tarde. Tudo retoma, então, aquela reportagem, mais de 300 crianças de São Vicente que se participam de forma gratuita na Escolinha de Verão, promovido pela Associação Espaço Jovem. Durante mais de um mês, crianças de zonas de Ribeira de Carquinha, Horta Seca, Fernando Pou e Pedra Rolada, na Ilha de São Vicente, participaram da sua atividade promovida pela Associação Espaço Jovem na Escolinha de Verão. A atividade é apoiada pelo Ministério de Família, Inclusão e Desenvolvimento Social, Instituto de Desporto e Juventude, Associação Ferroviário Bascos de Países Bascos. No Centro de Protagonismo Juvenil, na Ribeira de Carquinha, e na Cooperativa da Pedra Rolada, sob orientação de Frei Silvino, crianças de desenvolver seu atividade dirigida para mais de 50 voluntários. Ali na comunidade de Pedra Rolada, tudo não tem aquela preocupação em tentar ocupar com as crianças e sistema livre, na férias que não fazem nada, então não fazer escolinha de verão. É a associação em geral que é Espaço Jovem, não fazer na Carquinha ali na, e também na Pedra Rolada. E o objetivo é criar várias atividades, desde a música, dança, desporto, tem plástico, tem visitas também que não fazer, tem passeios. Não te fazer juntamente mas nos jovens de comunidade que dá-nos grande contribuição, também estou de férias, é mais ou menos jovens de uma férias na escola secundária, isto dá-nos aquela ajuda para não poder ocupar os meninos, e cerca de 140 meninos que não tem ali na zona de Pedra Rolada para fazer escolinha de verão. EG é crianças de 6 até 13 anos de idade. E na mesma faixa etária, na Ribeira de Carquinha, EG é mais de 150, de fazer um total de mais de 300 menores ocupados com atividades salutares no período de manhã, de segunda até sexta-feira. Foi essa aqui a intenção, trazer para ali, para fazer tudo de atividade, de se sentir à vontade, de se sentir feliz. Hein? Cada criança desgana em mim, dizendo que há um não está na Bahia, moda um não está na Bahia. Muito que as crianças desgana em mim, dizendo que é dia mais feliz de ser vida. Então é tudo que ele é que fazer nós também, motivar nós também para fazer esse projeto também. Moda grinha assim, não tem escolinha de verão, não tem ateliê, não tem vários ateliês. Não tem ateliê de plástica, dança, música, desporto, teatro, workshop, desporto. Dinâmicas, tudo coisas diferentes que isto passar. Crianças, te dizer que este gostar de escolinha de verão que é gratuito e de base voluntariado. De gostar de que as coisas assim, mas de brincar, dançar, fazer educação física, de lá quando gostar. E aquele roda inicial, o Batuchel sabe? Sim. O que vocês fazem naquela roda, o Batuchel mais sabe? Não te cantar, pintar. E mais o que é que vou fazer que vou gostar? Aula de música. Gostar de jogar. Vou-te chegar o quê? Futebol. E vou-te chegar o futebol? Sim. E boi bom na marca gol? Ou boi bom na defesa? Defesa.
Escolinha de verão promovido pela Associação Espaço Jovem de terminar na próxima semana, depois de arrancar a colónia de férias de preparação para o início do ano letivo. Nesse caso, exige menos crianças, deve ser recebido 50 para cada centro. Ainda na São Vicente, Minder Summer Jazz apresenta cartaz país para a 12ª edição e proposta de anos e tributo para Chico Serra, tributo para Morabeza, nomes moda Carlos Matos, Cavita Chá e Joey Bash Omsil e alguns de que destaque de dias 8 e 9 de agosto. 12 anos de história, esse tempo de vida de Mindelo Summer Jazz, um evento que nasceu de amadorismo e hoje ele deve fazer parte da cartaz cultural de Cabo Verde. Nijon passa para o palco de festival vários artistas nacionais e de jazz mundial. Um evento que tem sido um partilho de experiência entre os participantes. Nós teremos na terça-feira, como de costume, o MS Júnior. Essa ideia de, desde cedo, despertar as nossas crianças para a arte musical e para este ambiente que nós tentamos proporcionar em Mindelo. Nós teremos, como de costume, a participação da Orquestra Sabe Sabim, esse projeto socioeducativo que nasceu na Ribeira de Craquinha, mas que hoje já abarca várias zonas da cidade. Raízes da Mindelo Summer Jazz te estendendo a tempo, bem lá para trás, na sexta edição inaugural, organizada na 2012. A visão tem sido partilhar esse estilo musical que é jazz para Cabo Verde e programação dos dois dias, 8 e 9 de agosto, de seguir essa proposta. Gnoto comensal que Carlos Matos, que ele também está de ali, mas num projeto diferente daquele que ele costuma apresentar. Logo de seguida, no tempo Preto e Branco, que é um banda, que já é uma banda já é de casa. E isto trazendo sempre um convidado especial, que das volta é Sílvia Medina, para não terminar. Um pianista cubano, reconhecido mundialmente, que é Roberto Fonseca, para dia 9, sexta-feira, nota começar também com o projeto de Cavita. De seguida, não tem Jacques Terrasson, que é outro grande pianista, e nota terminar em festa, que Joe Omicil, que também que não podia considerar um artista residente. Nessa edição, a organização te acredita que homenagens devem ser feitas na vida. Ele te fazer um tributo para Chico Serra, um dos grandes músicos e instrumentista cabo-verdiano. E ele é e representa o que é. E para nós, portanto, ele, antes de tudo, para além de, através dele, homenagear toda a geração morabeza, montecara, ele representa a forma de estar na música do povo cabo-verdiano, natural. E impacto tem sido a todos níveis, tanto a nível socioeconómico como cultural. Cada ano ele é um evento melhor. Pessoas já também, para São Vicente, a pensar na Summer Jazz. Não só a nível dos artistas, que o objetivo é cada ano ter melhor, mas também a nível da organização. O maior impacto que não tem que trazer, que é culturalmente falando, portanto, tem sido uma partilha riquíssima entre artistas, portanto, que também e que li, sempre que não pude, não criar, portanto, fusões, mas também o próprio desafio que não te lançar artistas local, que é para, portanto, descriar projetos para poder estar na palco de Summer Jazz. Um masterclass que alguns artistas de cartaz e novidade da Mindelo Summer Jazz 2024 que está acontecendo para a Cinha de Liceu Beach na dias 8 e 9 de agosto e proposta da 12ª edição e tributo para Chico Serra, tributo para Morabeza.